Muito bem, então, ao meu lado, o primeiro-tenente Reus, comandante aqui da 3ª Companhia do 28º Batalhão do 3º de Vargem Grande. Primeiro-tenente Reus, operacionalizado pela Polícia Militar, que resultou em êxito na prisão desse elemento aí, né, Josias Guimarães de Jesus, elemento muito perigoso. Nós tivemos a oportunidade de prender esse elemento que praticou o crime de homicídio contra o senhor Raimundo Nonato. Então, esse crime aconteceu sábado, próximo passado, 23, por volta das 16h40, ali no povoado Paulica, na MA-020, que dá acesso à cidade de Corotá. Então, a partir do momento que ocorreu o fato, nós começamos as diligências. Na verdade, não conseguimos de imediato, no mesmo minuto, nas mesmas horas, mas conseguimos, na madrugada de hoje, prender um dos envolvidos e o outro já está identificado. E o outro nós já temos foto, e o outro nós já sabemos quem é. E o outro já fez diligência para prender, porém não foi possível. Mas com certeza nós iremos prender ele nas próximas horas. O que eu tinha prometido na televisão, que tinha ficado constrangido, a Polícia Militar de Vargem Grande, por não poder dar a resposta que a sociedade merece, também a família da vítima. Mas disse que ia prender, foi cumprido o que nós falamos. Geralmente nós falamos e cumprimos. Isso é uma honra para mim, entendeu? Não quero dizer que com isso vai trazer a vida do senhor Raimundo Nonato, e nem também quero dizer que eu estou feliz por ter prendido esse indivíduo. Mas ele praticou o crime, bárbaro, então ele tem que pagar pelo crime que ele cometeu. Então, ele usou uma camisa vermelha, gola polo, usou o capacete, ele usou uma moto preta, que ela está adesivada de preto, mas não é preta, na verdade ela é vermelha, inclusive é produto de roubo. Uma arma 380, que eles usaram também para efetuar disparo contra o senhor Raimundo Nonato, nós não conseguimos apreender, porque com certeza deve estar com outro indivíduo que mora ali na cidade de Chapadinha. Mas, nos próximos dias, nas próximas horas, ele deverá ser preso, se Deus quiser. Então, a sociedade, falamos anteriormente, os crimes acontecem. Caso isolado, muitas das vezes falta de cuidado com o que você tem, muitas das vezes por descuido, se tratando de roubo e furto, não querendo dizer que, como se diz o dizer popular, que para ladrão não tem cerca. Mas se tivermos cuidado, ele tem pelo menos a dificuldade de roubar ou de furtar. E os crimes de homicídio, nós temos também dado uma resposta. Sabemos que é difícil, porque temos que nos empenharmos dia e noite, e muitas das vezes ficar até sem se alimentar para poder estar no mato, para poder estar nos povoados, atrás de informações. As investigações, as informações foram colhidas, os levantamentos foram feitos pelo tenente Rios, essa pessoa que vos fala aqui, e que tivemos êxito, e que a família, com certeza, pode ficar tranquila, que foi desvendado, que foi solucionado, elucidado, podemos dizer, não 100% tudo, mas quase 100%, porque agora há pouco eu não sabia, na verdade, que o indivíduo, que o nome dele é Jonathan, nós não sabíamos de forma alguma que era essa pessoa. Só o outro elemento aqui, Osias, que nos falou. Mas agora a gente já sabe quem é esse meliante, que também, junto com Osias, praticaram o assassinato do senhor Raimundo Nonato. Então, a sociedade pode confiar no nosso trabalho, estamos aqui para dar continuidade ao trabalho que nós estamos fazendo. Espero ajuda, como sempre a sociedade me ajudou. Agradeço muito as pessoas que me informaram alguma coisa. E eu estou à disposição de toda a população. Pode me ligar a qualquer hora do dia da noite, que a gente está à disposição de todo o povo de Vargem Grande.